Estamos de volta com o programa da comunidade. Você pode participar ligando 3307-3951, 3307-3952. Sabe por que Sky pré-pago é a escolha inteligente? Porque tem programação para toda a sua família, com o preço que cabe no seu bolso. Filmes, esportes, notícias, desenhos e muito mais. Tudo isso bem aí na sua sala e com a qualidade de imagem Sky que você já conhece. Adquira agora o seu Sky pré-pago por 12 vezes de R$ 49,90. O equipamento é seu e vem com um ano de recarga do pacote Sky Fit. É um novo jeito de ter Sky. Gostou? E o melhor é que depois de um ano, você pode fazer recargas de pacotes Sky quando quiser e puder. Para fazer recargas é muito fácil. Basta acessar o site ou ir a uma casa lotérica e pronto. Sua TV ganha muito mais programação para você e sua família. É a qualidade Sky que você conhece com a flexibilidade e conveniência do pré-pago. Tá esperando o quê? Adquira já o seu Sky pré-pago por 12 vezes de R$ 49,90. E faça você também a escolha inteligente. Ligue agora para 3004-2990. 3004-2990. Sky, do HD ao pré-pago, a escolha inteligente. Ligue já. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 44 minutos ao vivo para o Michel Oliveira e o seu Celânio, que estão ligados com a gente em mais uma edição do Agora. Márcia Lasmar, quem mais está ligado conosco? Amaral, eu quero mandar um beijo especialmente para esses dois aí que você já se antecipou, já falou aí, que hoje é a inauguração do centro de treinamento do Michel. A gente vai estar lá, viu, Michel? Tomara que eu saia viva, meu Deus. Eu estou até preocupada. Eu quero mandar um beijo também para Aguinaldo, meu lindo amigo, advogado. Aguinaldo Moura, que mandou uma foto, tá assistindo o programa, tá assistindo a gente, viu, Amaral? E um beijo também enorme pra Graziele, neném linda que fica com a Aline, com a minha querida Aline, que é minha comadre, a mãe do nosso querido Juan Felipe, meu lindo. Beijo, beijo, pronto, eu mandei todos os beijos, é contigo, Amaral. 11 horas e 45 minutos, você que tá ligado com a gente, tá na hora de destaque de polícia que vem do Baixo Amazonas. O programa agora, neste momento, vai contar uma história estranha, meu amigo. Que eu só tinha observado com o tal do Mike Tyson na época que ele era lutador de boxe. Só que agora você vai ver que isso se repetiu e lamentavelmente contra uma mulher em Parintins. É destaque de polícia que vem da ilha e que Tadeu de Souza conta pra gente na tela do Agora. Solta aí, diretor. Jandecídio Souza Lopes é acusado de ter arrancado a dentadas um pedaço da orelha da esposa. O caso chocou a delegada Ana Denise Machado, titular da Delegacia da Mulher em Parintins, a 369 quilômetros de Manaus. Recebemos o comunicado da vítima, compareceu à delegacia, formalizou a notícia crime de que o seu companheiro barbaramente deu uma mordida na sua orelha, causando lesão de natureza grave. Fizemos várias diligências em busca desse meliante, mas ainda não obtivemos êxito. A violência praticada por Jandecídio Souza Lopes contra sua esposa causou revolta aqui no município de Parintins. E a população ficou ainda mais revoltada quando soube que o sogro da vítima, José Brito Lopes, também a espancava. A polícia militar fez diligências em vários locais, onde supostamente Jandeci estaria escondido. Mas até o presente momento, ele continua em liberdade. A delegada Ana Denise Machado disse que, em média, a especializada registra 2 casos de violência doméstica por dia. Em março, só num final de semana, ocorreram 7 apresentações de pessoas acusadas de espancar suas companheiras. Um animal, né? Um homem que faz isso, eu acho que nem um cachorro faz coisa parecida, né? Com alguém que está ali, que é considerada esposa. Não faz, não é? É uma atitude animalesca, ele já está enquadrado na Lei Maria da Penha. Só falta agora a sua ajuda. Você que está assistindo a gente em Parintins, vou dizer uma coisa, como cidadão, você tem o dever de denunciar o Jandeci. Ele está sendo procurado pela polícia de Parintins e precisa sim ser responsabilizado pelo crime que cometeu. Um animal, de maneira animalesca, de maneira selvagem, ele acabou mordendo a orelha da companheira e poderia ter sido pior. Porque se ele faz isso, ele é capaz de fazer coisa pior. Por isso que ele oferece perigo à sociedade e tem que ser retirado do convívio social, Márcia Lasmar. Amaral, a gente vê aí que é um problema de construção moral. Vou te falar muito seriamente, porque no dia, em março, início de março ali, no Dia da Mulher, a nossa presidente acabou aí promulgando, sancionando uma lei que transforma em crime hediondo a agressão à mulher e nem assim essa macharada que se acha no direito de bater em mulher, agredir mulher, tirar pedaços dela,
cumpre a lei e respeita a lei ou teme a lei. A gente vê uma situação como essa aí com bastante pesar e assustado, porque não bastasse agressão moral, agressão física, agora resolveu mutilar a mulher. Que direito que esse homem tem de fazer uma situação como essa? E mais, vai ser responsabilizado criminalmente e gravemente. Lembrando que os crimes hediondos são crimes muito rigorosos, inclusive para a concessão de benefícios, como a liberdade, como progressão de regime e uma possibilidade de ter liberdade, indulto e aquelas coisas todas que outros crimes de menor gravidade acabam concedendo. Então esse cabra aí, quando for preso, vai pagar o crime que cometeu com ela, essa mutilação que fez, que acabou ocasionando a sua esposa, e vai ficar muito tempo preso, Amaral. Vamos ver se ele repensa o caso, né? E aí, é por isso que ele vai entender, porque... Aguarde. Aguarde, doutora Ana Denise, é rápida, é eficaz, é mulher. Mas vai ser rápido que você vai ser encontrado aí em Parintins. Se estiver me assistindo, vou lhe dar um conselho. Se entregue. Se entregue logo. Vá lá, cumpra, entendeu? Com a sua função, se entregue. Se entregue à polícia, vá responder, porque você vai ser encontrado. Aí eu quero ver se você vai ter a mesma coragem de fazer o que você fez com uma mulher indefesa com os policiais que estiverem encarregados da sua prisão. Porque o cara que faz isso aqui, Marcelo Asmar, o marmanjo que faz uma atrocidade dessa, ele faz isso porque ele é um covarde. É um covarde que se... fica encorajado diante de uma mulher indefesa. Aí ele é o bambambam. Faça isso diante do agente policial que está encarregado da sua prisão. Aí eu quero ver. São 11 horas e 49 minutos. Lembrando que o Agora Parintins vai trazer outros detalhes sobre este assunto. Você que está em Parintins, obrigado pela sua audiência. Marcelo Asmar, vamos em frente trazendo informações da situação lá em Atalaia do Norte. Me dá as imagens de Atalaia do Norte, por gentileza, diretor. Uma lancha que transportava uma equipe de saúde indígena ali no Rio Javari, em frente à Atalaia do Norte, acabou explodindo logo depois do início dos procedimentos ali da equipe se dirigir para uma área indígena para cumprir ali as suas funções. Mas me chama muito a atenção esse incêndio e essa explosão dessa lancha que fazia o transporte desse pessoal. Olha só, eu nunca vi algo parecido em uma lancha. É a primeira vez que eu vejo, né? Me dá aquela imagem do início lá, diretor. Você percebe, ó, o fogo está localizado ali naquela área ali mais lateral da lancha. Na verdade, o que leva a gente a crer que houve um vazamento de combustível. Observe que o fogo ainda não estava... Volta lá, diretor. Aqui, entendi agora. Isso aqui é o pessoal que está na lancha escolar, não é isso? Então isso. A lancha já está pegando fogo e ali por trás da lancha escolar. Então o fogo está localizado na parte de trás e há um vazamento de combustível. Por que a gente sabe que há um vazamento de combustível? Por conta da natureza do fogo, há uma queima intensa aqui de fogo. Então há um vazamento de combustível que pode ter sido a causa principal dessa explosão nessa lancha, Marcela Asmar. E Amaral, foi logo depois de ter feito ali, né, o procedimento de abastecimento da lancha, o condutor e o enfermeiro saíram feridos, mas nada grave, e eles estavam indo levar atendimento e remédios para uma comunidade indígena. O valor total do prejuízo não foi divulgado pela Prefeitura de Atalaia do Norte, mas a gente lamenta imensamente, porque sabe, né, a importância dessa ambulância. Ela estava indo levar os remédios e atendimento, né, para a comunidade indígena de Massapê. E a gente vê aí com muito pesar, porque é ambulância nos nossos rios e para atendimento de comunidades é imprescindível, né? É como as nossas ambulâncias aí, nossos carros de ambulância andando aqui pelas nossas ruas. Então é imprescindível. Foi um curto-circuito, infelizmente, que ocasionou o incêndio e acabou destruindo a ambulância. Sorte é que as pessoas que estavam dentro foram atendidas, o condutor e o enfermeiro tiveram aí alguns ferimentos leves, mas passam bem e agora, infelizmente,
A prefeitura ficou sem a ambulância e, pelo menos nesse momento aí, a comunidade indígena ficou sem os remédios e sem o atendimento. A gente espera que o mais rápido possível a prefeitura possa adquirir uma outra ambulância para atender essas comunidades ali de Atalaia do Norte, Amaral. Lamentável, né? Já não basta estar em Atalaia do Norte, onde tudo é mais difícil, a distância com a capital é enorme, passa dos 1.000 quilômetros aí em linha reta. E aí tem uma infraestrutura como essa, né? Uma lancha que pertence à Secretaria Especial de Saúde Indígena, que faz um trabalho essencial no Vale do Javari. E aí o que acontece é isso, né? A lancha foi reduzida simplesmente a cinzas, houve um vazamento ainda de combustível no Rio Javari, nada tão grave. E ainda bem que as pessoas que estavam conduzindo essa embarcação não se feriram gravemente. Que bom, dos prejuízos, esse aqui é o menor. Graças a Deus está tudo, as pessoas não se feriram gravemente, é isso que a gente traz de bom de toda essa situação trágica. Ainda falando lá da região do Alto Solimões, Marcelo Asmar, Tabatinga está em situação de emergência por conta da cheia, o Rio Solimões está enchendo bastante, está apenas a 77 centímetros de atingir a marca recorde, a marca histórica, e isso preocupa muito as autoridades de Tabatinga. Olha só como é que está a situação pelas imagens que a gente observa. Boa parte da cidade já andando ali sobre trapiches. A água sobe muito rápido ali na região do Alto Solimões. Olha só essas imagens, né? Imagens que mostram como está a situação no Alto Solimões. Imagens que mostram para a gente ainda, Marcelo Asmar, que essa situação de cheia aqui no Alto Solimões ainda atinge dois municípios da região. Um é Atalaia do Norte, fica no Vale do Javari, e o outro é Benjamin Constant, que fica na Foz do Javari, no encontro dele com os Solimões, que também estão em situação de emergência por conta da cheia. E a gente alerta, porque essa água que continua subindo no Alto Solimões, vem para cá. Vem para cá, até agora 14 cidades já foram aí, já foram atingidas e já estão em situação de emergência por causa da enchente. E a gente já vê aí a Defesa Civil atuando incessantemente, indo a esses municípios, fazendo as passarelas, providenciando o atendimento, levando água potável. É importante lembrar que alguns municípios já decretaram situação de calamidade, né? Devido ao grande dificuldade que os moradores das regiões estão passando, estão enfrentando, e a água ainda está subindo, Amaral. Isso é que preocupa muito a gente. Ainda está subindo, tem muita água para subir e muita preocupação na nossa cabeça ainda com essas pessoas que estão passando por mais uma enchente preocupante nos rios aí da nossa Amazônia, viu, Amaral? Pois é, uma das coisas lamentáveis que a enchente traz para a gente todos os anos é que não é só a capital que cresce. Manaus cresce exponencialmente, cresce muito, cresce rapidamente, cresce. Mas os municípios do interior também estão crescendo. E à medida em que eles crescem para essas áreas de várzea, a gente tem um impacto maior a cada ano com as enchentes. Em Tabatinga não é diferente. Lamentavelmente, a cidade está em situação de emergência. O poder público tem que caminhar e caminhar rápido para evitar prejuízos maiores, como o que a gente experimenta em Boca do Acre. Como bem falou Márcia Lasmar, está em situação de calamidade pública, sem água potável por conta da cheia de outro rio, que é o Rio Purus, não menos grave do que a cheia que a gente registra na região do Alto Solimões. A maior calha, inclusive, é essa, a calha do Rio Solimões, e ainda tem muito município que pode ser prejudicado, principalmente na região do Médio Solimões, que é uma das áreas mais prejudicadas e que fica aqui nas proximidades com a capital amazonense. Tem que agir rapidamente a Defesa Civil para pelo menos amenizar a situação dessas pessoas que vivem mais uma vez a situação da calamidade que é uma enchente como essa. Só quem vive, Márcia Lasmar, uma enchente sabe o que é isso, viu? Só quem vive sabe o que é isso, como vários depoimentos que nós já trouxemos aqui, inclusive de pessoas dentro das suas casas, com água quase no teto, sem poder sair, sem ter alimento, sem ter água potável, com mais uma preocupação na cabeça, né? Eu não posso sair daqui da minha casa porque eu tenho medo dela ser tomada, de se levar o resto de coisas que eu ainda tenho. Então, realmente é uma preocupação, e a gente vai atualizando você que está aí do outro lado sobre essa situação, trazendo essas informações que estão nos preocupando. 11:57. Amaral, olha só a notícia que a gente vai trazer agora. A gente vai falar de educação. O Amazonas está tão importante que agora a Google
presta atenção, fez uma parceria com o governo e vai beneficiar mais de 450 mil alunos da rede estadual de ensino. Quem vai trazer as informações para a gente é a repórter Priscila Gama, que traz essa coisa boa para a gente aí, principalmente mostrando que o Amazonas está sendo visto pelo mundo todo. Vamos trazer aqui na tela. Olá, Priscila. O projeto vai ser coordenado pela SEDUC e a ideia é contribuir para o crescimento do processo educacional com a inclusão digital. Agora, mais de 16 mil professores e 450 mil alunos terão acesso aos serviços e aplicativos do Google Educação, que foi adaptado exclusivamente para o uso da comunidade educacional de rede pública estadual. Nessa parceria, essa conectividade, o acesso a esse conhecimento será restrito a todo o conteúdo educacional, né? Alunos e professores vão poder acessar de forma livre, sem pagar nada, mas dentro de um conteúdo educacional que faz parte de um processo de ensino montado pelo Estado. Um dos recursos do aplicativo é o acesso a milhares de vídeos educacionais para auxiliar o professor na comunicação com os alunos em sala de aula, como explica o secretário de Educação. E é uma forma diferente de dar a aula. Então ele vai poder animar, vai poder trazer, quando um professor vai falar de artes, ele vai poder buscar no universo da internet, buscar no universo controlado da internet, do Google Educação, por exemplo, uma forma diferenciada de chegar ao aluno com conteúdo de artes ou de qualquer disciplina. O projeto Google Educação vai entrar em vigor nas escolas estaduais a partir desta quarta-feira. E, Amaral, é interessante isso aí, porque todos os alunos aí sabem o que é o YouTube, sabem o que são essas ferramentas da internet aí, que muita gente vê para poder rir, para se divertir, mas não sabe que o YouTube também é uma ferramenta de dar informações para as pessoas, com muitas aulas lá, que a gente, eu mesma já vi muitas aulas aí da área de formação, e isso é importante para dar dinamismo à sala de aula, é importante para dar dinamismo à educação, e é importante para deixar o aluno curioso. Porque, olha, eu vou te falar uma coisa, o professor lá pode fazer o que quiser, mas falou de internet, a orelha dos meninos tudo levanta e vamos lá saber o que que é. Além disso, eles também vão ter acesso aí ao e-mail, né, já dentro desse pacote todo. E a Google fez toda uma programação e distribuiu um aplicativo para atender especificamente aí a esses alunos da rede estadual de ensino. Então, é uma notícia muito boa, é uma notícia importantíssima e principalmente uma notícia que vai trazer educação para os alunos da rede estadual de ensino. 12 horas em ponto, você que está aí do outro lado, daqui a pouquinho no próximo bloco a gente vai trazer a ronda policial do programa da comunidade. Homem é morto com 7 tiros. Coloca a imagem para mim aqui na tela. Coloca a imagem para mim aqui na tela, Cris. Um homem é morto com 7 tiros. Olha aí, encontrado o corpo dele e a gente vai trazer já já, depois do intervalo. Não saia daí, meio-dia em ponto.